Vai pra Brejúmido, é? Cidade bonita. Só o povo que é uma bosta. Vai pra Brejúmido, é? Cidade bonita. Só o povo que é uma bosta. Enquanto se aproximavam de Brejúmido, a rainha ordenou que a companhia parasse e que alguns de seus homens fossem à cidade obter suprimentos. Os seus enviados voltaram mais rápido do que ela previra, com os sacos vazios e os cavalos espumando pela boca. Vossa Majestade, os aldeões ficaram loucos. Levaram todos os elfos e anões até a praça do mercado. É uma chacina! Maeve sabia muito bem que as ruas da cidade virariam rios de sangue não humano, caso ela não interviesse. Assim como sabia que sua pequena tropa talvez não bastasse para apaziguar uma multidão furiosa. Qual a sua ordem, Vossa Majestade? Perguntou Reynard, perfurando o silêncio. O que mais poderia ser, caro amigo? Respondeu a rainha. Ela montou em seu cavalo e seguiu a Brejúmido, seguida por seus homens que corriam o mais rápido que suas pernas aguentavam. Quando passou pelo portão da cidade e viu cadáveres estirados nas sarjetas, Maeve percebeu que havia chegado tarde demais para evitar o massacre. A multidão estava bêbada de sangue e sua fúria só poderia ser contida com um punho de ferro. Afastem-se, ou suas cabeças rolarão pelo chão. Reynard, preciso saber quem começou isso. Quanto ódio. Temos que pôr um fim nisso. Não aguento mais. Companhia, devemos atacar os grupos maiores. Dividir a multidão. Felizmente, Maeve conseguiu restaurar a ordem sem sofrer nenhuma perda. Reynard depois descobriu que tudo começara quando um nobre local soube de um roubo. A suspeita pelo roubo recaiu sobre seus servos não-humanos. O nobre os acusou, eles protestaram e logo a discórdia tomou conta da cidade. Mas há mais um detalhe, Vossa Majestade. Reynard gesticulou em direção a um ancião que lamentava a perda de seus entes. Rosto escondido nas mãos. Encontrei testemunhas que alegam que os vira-latas de Spala são os ladrões. Embora a tragédia parecesse ter emergido de um mal-entendido, a justiça precisava ser feita. E os responsáveis pelo massacre deveriam ser punidos. A questão era, com que gravidade? Vocês são culpados. Disso não há dúvidas. Disse a rainha, voltando-se aos instigadores da sangrenta insurreição. Vocês tomaram um falso rumor e o transformaram em um linchamento cruel. A punição é o seu destino. Chicoteamento público, multas, prisão. Contudo, vocês permanecerão vivos, pois muito sangue já foi derramado aqui hoje. Os habitantes de Brejúmido suspiraram de alívio, mas os sobreviventes não-humanos se ofenderam com a sentença leniente. Logo, vários elfos e anões do exército liriano simplesmente sumiram. Todos sabiam o motivo. Eles não arriscariam o pescoço por uma rainha que tanto desvalorizava suas vidas.
Os lirianos entraram no cemitério. Grilos cantavam na grama alta que o vento balançava e musgos cobriam as lápides quebradas. Apenas o sangue fresco nas paredes do mausoléu indicava que algo perturbara o descanso dos mortos e agora assombrava os vivos. Não chores mais. Não sofras mais. Uma voz assustadora cantou, seu tom fantasmagórico deixando Maeve de cabelo em pé. Logo tu também cairás. Detrás de uma lápide, saiu uma criatura bexigosa, cheia de pústulas, que lembrava vagamente uma velha corcunda, até revelar sua boca cheia de dentes afiados. Todos, ao ataque! Só preciso de uma flecha! Esquerda, direita. Esquerda, direita. Calma, Tiberius. De novo, e de novo, e de novo. Meu espírito está disposto, mas essas botas estão me matando. Me dê um alvo. Só preciso de uma flecha! De novo, e de novo, e de novo. Uma lição de humildade. O resto é perda de tempo para alguém como eu. Esquerda, direita. Esquerda, direita. Me dê um alvo! O que foi isso? Disse a rainha, tossindo com dificuldade, enquanto a criatura se contorcia em agonia. Não sei, majestade. Respondeu Reynard. Mas por segurança, eu cortaria o corpo em pedaços e queimaria. Para impedir que ela volte. Prossiga, então. Disse Maeve, afastando o cabelo dela da sobrancelha com contas. Todavia rápido, antes que anoiteça nesse lugar maligno. Os lirianos logo retomaram sua marcha ininterrupta. Conforme o cemitério desaparecia atrás deles, alguns pensavam ainda ouvir aquele canto fúnebre entoando no ar. Ou seria apenas o vento assoviando entre os túmulos antigos?
Vi bandidos na estrada perto do amanhecer. São chamados... Indo para o casamento, Vossa Majestade. É melhor cruzar essa ponte aqui e seguir reto com uma flecha. Não aguento mais. Me dê um alvo.